apresentando esse vinho, ele chama Little Donkey. A gente percebe aqui que ele diz que é de uma região, Côte de Blaye, Côte de Bordeaux, da safra 2017. Blaye, Côte de Bordeaux é uma apelação de origem contrôlée. E assim, então, eu o apresentaria por Little Donkey. Blaye, Côte de Bordeaux, 2017. E faria o serviço. Bom, então vamos fazer o serviço dessa garrafa. A gente faz os três cortes, como habitualmente. Retira a cápsula. Esse vinho não apresenta nenhuma sua sujidade, enfim, mas a gente pega e faz a limpeza do gargalo. Saca a rolha bem no meio da rolha. Dá o número de voltas que for necessário. Só que assim já estaria suficiente. Foi todo o espiral na rolha, sem maiores problemas. Fixo aqui. Ixi. Quebrou a rolha. Que a gente faz? Simples, mesmo que ela tivesse mais para baixo, tipo isso, que seria provavelmente uma posição que ela ficaria um pouquinho mais para baixo assim. Claro, quanto menor o espaço que fica, pior é. A gente simplesmente vai. A gente não se importa mais com quebrar ou não, com furar ou não a rolha. Usa o saca-rolha atravessado, porque daí ela pega mais área na rolha. E aí é pra. É o remendo do possível. Puxa. E faz a retirada do restante. Pode ver que furou a rolha, ficou um pouquinho pior. Claro que vai ter rolha no vinho, provavelmente a primeira taça vai ter um resíduo de rolha. E aí, faz a limpeza normalmente. E faz o serviço. Se tivesse aqui, essa aqui por um acaso até não ficou. Mas se tivesse entrado a rolha na garrafa, tem um acessório, parece uma garrinha que entra pelo gargalo, abre lá, puxa ela, engloba ela, acaba puxando. Eu acho um pouco anti-higiênico, inclusive, porque eu não sei bem quantas vezes ele é limpo. Mas é mais ou menos assim que funciona quando tiver quebra da rolha. Vocês podem reparar uns pedacinhos de rolha mais no fundo da taça, mas normalmente quando a rolha quebra, ela se esfacela mais. Principalmente, às vezes a rolha de toda ela sem ser aglomerada acaba se esfacelando ainda mais. Aí fica com mais rolha, que tem até relativamente pouco.